Tem gente que fala assim, cara, só consigo desenhar bonequinho de palito. Mas você sabia que um bonequinho de palito pode render um desenho dinâmico como esse que está aqui? Eu vou te mostrar como. Eu fiz esse exercício do livro Como Desenhar Quadrinhos do Jeito Marvel, mais um exercício aqui, comigo, com detalhes, depois da vinheta. Pessoal, então vamos mais uma vez aqui usar esse livro meu, já está bem surradinho, né? Eu tenho inclusive duas cópias desse livro. E a gente vai ver aqui, ó, do capítulo de ação, né? Que é um dos capítulos mais legais desse livro. O John Buscema e o Stan Lee contam pra gente que as figurinhas de palitinho, que é uma coisa que muita gente faz, né? É o bonequinho de palito, tá vendo? Que são formas bem simplificadas. Eu lembro até que na primeira etapa do curso, bem antes do curso ter essa sede bacana que tem hoje em dia, a gente trabalhava numa mesa bem improvisada na biblioteca aqui da cidade. A gente batizou essa figurinha de palitinho de Jimmy. E os garotos adoravam, falavam, ah, vamos desenhar o Jimmy pra cá e Jimmy pra lá. Pois bem, o Jimmy é esse bonequinho de palito que a gente coloca para escolher, para vamos dizer, é uma fase de estudo, de pensar o desenho, que tipo de movimento que você vai colocar. Então aqui ele fez diversas formas de palitinho, né? E depois ele mostra como que ele, vamos botar assim, falar assim, entre algumas aspas, como que ele coloca carne, né, na figura, e aí através das técnicas que ele vai, você vai estudando de anatomia, você consegue completar o que parecia ser uma forma bem simplificada, depois numa forma mais rebuscada. Aqui como tem o Homem-Aranha, aqui o Homem de Ferro, e aí ele faz isso de diversas formas. Outra, esse aqui eu até gosto mais desse jeito, que é o esculpindo o desenho, que eu inclusive já gravei vídeo sobre o esculpindo o desenho. Mas hoje a gente vai brincar então de fazer figuras de palitinho, tá? E aí a gente vai selecionar uma dessas figuras que a gente vai fazer aqui, e daí a gente vai finalizar, tá bom? Esse vai ser o vídeo de hoje para vocês treinarem em casa. Vamos tentar não fazer uma forma muito complexa para que você tenha possa se divertir e completar o exercício todo em casa. Então eu uso sempre, nessa fase de pensar o desenho, eu gosto de trabalhar com o grafite azul. E durante, eu vou desenhando, ao mesmo tempo que eu vou pensando que tipo de movimento que eu quero dar para o meu personagem. Eu sempre começo da cabeça, tá? Sempre. Raramente você vai me ver fazendo algum tipo de desenho que comece pelos pés, pela mão. Eu começo pela cabeça, e a cabeça é meio que dita qual vai ser o movimento dessa figura. Logo após a colocação da cabeça, eu faço o torso, né, o tórax aqui, ó, seguindo a linha guia, a linha de ação. E depois eu vou começar a pensar que tipo de movimento eu vou colocar. Bom, como é uma... Eu vou fazer aqui o Homem-Aranha, que é um personagem que eu gosto muito de desenhar e é muito buscado aqui no canal, como desenhar Homem-Aranha, desenhando Homem-Aranha. Então vamos fazer o Aranha, né, que o pessoal gosta. Vamos fazer o Spider-Man. Bom, aí ó, eu boto palitinho nos membros, mas aqui nas partes mais volumosas, cabeça, tronco e a virilha, que é a parte do quadril, eu trabalho já com um volume um pouco maior, até para poder encaixar melhor aqui. Então vamos fazer o Homem-Aranha aqui se balançando, ó, palitinho aqui. E aí você já vai pensando nessa fase também, se a figura vai estar com algum tipo de escorço ou encurtamento, que é a perspectiva do corpo. Então aqui ó, eu estou pensando no escorço para essa perna. Colocaria ela aqui atrás, ó. Então tem um encurtamento da parte de baixo da perna e aqui uma parte aqui mais lateral, tá? Então já não tem encurtamento aqui. O pezinho também eu posso fazer ou bolinha ou elipse, tá? Vamos fazer ele aqui segurando a teia e aqui lançando a teia. Ó, eu fiz uma forma mais simples, tá? Porque o Homem-Aranha geralmente é uma figura que pede um pouco mais de complexidade no movimento dele. Ele se move de uma maneira diferente, então ele acaba pedindo uma coisa mais complexa. Eu posso até fazer aqui um mais complexo para vocês, só para vocês poderem entender o que eu estou falando. Ó, vamos fazer um outro Homem-Aranha aqui também de palitinhos, mas de uma forma mais complexa. Vamos dizer que seja aqui, se fosse para um gibi, tá? Já para o quadrinho. Então eu vou trabalhar a cabeça com volume, o torso, né, o tórax com volume, assim como os deltoides. Aqui uma mão sobre a outra, palitinho e palitinho aqui pro braço e o antebraço. Torso, aqui eu já penso o escorço, então aqui atrás do torso vai estar o abdômen, a virilha, né, a parte do quadril está aqui.
E aqui a perna, eu faço assim através da própria figura, tá? Ó, eu trabalho com transparência, porque assim fica mais fácil. Então aqui vocês veem que a gente tem uma forma um pouco mais complexa do que essa, onde a figura aqui está mais aberta, mais fácil de entender a anatomia. Aqui ele está um pouco mais complexo. Eu posso até tentar finalizar os dois e vocês vão entender as diferenças. Bom, então aqui vamos começar pelo aranha mais simples. Ainda antes de passar para a fase do grafite 2B, vamos agora completar e encher essas linhas com volumes. Os volumes aproximados da anatomia, né? Então eu tenho para o deltoide uma forma arredondada, assim como que a parte do braço e o antebraço, um formatinho de gota. Arredondada, arredondado, formatinho de gota. Lembrando que isso não é o desenho finalizado, isso é apenas a base inicial para você colocar os volumes, tá? Aqui eu aproveito o próprio desenho do volume inicial que eu tinha colocado para o tórax, já faço musculatura peitoral e aqui a parte que cobre a costela. A gente coloca a musculatura abdominal. E aqui a gente vai tem que dar um jeito de encaixar o tórax no quadril, tá? Então tá aqui o quadril. Aqui a gente vai ter a perna, então a gente faz a musculatura. Você pode iniciar, tá? A musculatura da perna com formato ovalado, assim como nessa parte de cá, ovalado. Pode usar para o joelho um círculozinho, tá? E um formato de gota para antiperna. Para antiperna, ó? Para perna. Antiperna foi bom. E aqui, joelho, bolinha, ó, tem escorço e aqui só vai vir um pedacinho do pé. Perna para cá, panturrilha e o pé. Ó, agora já dá para ter uma boa ideia de como a figura vai ficar. Vamos colocar aqui os dedinhos, lançando a teia. Quando eu estou desenhando para valer, quando não é vídeo, né, que eu estou aqui fora do canal, desenhando só ou profissionalmente ou por prazer, o meu azul não fica tão forte. Mas aqui é para vocês poderem observar melhor no vídeo, tá? Agora vamos para o aranha, vamos chamar ele de aranha complexo. Reforça a cabeça, a linha guia do olho, pode colocar ali. Aqui eu tenho a parte do trapézio, o deltoide, que encaixa no braço. O torso quase não vai aparecer. Aí a gente trabalha deltoide, que é um pouquinho quadradado aqui, vamos chamar assim. Ó. Uma parte ovalada aqui para o bíceps e para o tríceps e uma gotinha invertida para o antebraço. Para começar tá bom, uma mão em cima, uma mão embaixo, um em cima e embaixo. Aí vai ajustando e a perna. E se for necessário você vai fazer pequenos ajustes, tá? Não fica refém do seu primeiro desenho não. Sempre que você achar necessário, ajusta. Ou tirando ou colocando volume, tá? Para isso você precisa realmente de conhecimento de anatomia. Deixo aqui o meu convite, se você quiser se aprofundar no tema, dá um pulo lá no meu curso Desenho de Heróis. Na descrição do vídeo sempre que deixo um link. E lá você vai ter um conteúdo mais aprofundado, mais explicadinho, passo a passo, com material em PDF para você acompanhar as aulas. Tem o grupo dos alunos para você tirar as dúvidas. Então quer levar a sério essa brincadeira de desenhar? Bora desenhar comigo lá no curso Desenho de Heróis. Você vai gostar bastante. Eu garanto para você, a avaliação é de 5 estrelas lá na Hotmart. Então é um curso muito bem avaliado. E todo mundo que está fazendo realmente está gostando. Só elogios. Você pode comprovar o que eu estou falando lá pelos depoimentos dos alunos. Agora vamos colocar o grafite. Estando com o nosso esboço já bem adiantado, agora a gente pega o grafite 2B e aos poucos, com cuidado, começa a refinar o nosso desenho. Essa é a parte onde você vai colocar mais detalhes da anatomia, luz e sombra, e você pode apagar se for necessário, não precisa. Jack Kirby que gostava de falar, eles não me pagam para apagar, eles me pagam para desenhar. Então, mas não, você não é um deus igual Jack Kirby, então pode apagar, fica à vontade, deixa a borrachinha separada. A minha tá aqui, ó. Se precisar, a gente vai mexendo. Eu vou desenhar aqui o aranha mais clássico, que é o aranha que eu aprendi a ler, que é o desenhado pelo John Romita, um traço mais arredondado, com menos teias. E aí, agora também você coloca as áreas de sombra. E
e vai se divertindo no processo. Antes de colocar as teias, eu vou trabalhar agora a anatomia. Não vou trabalhar as achuras ainda, só aqui a parte do contorno e um pouco de definição já de musculatura, né? E eu vou tentar não complicar muito o desenho para que você consiga fazer em casa, tá? Vamos trabalhar ele mais simplificado, com menos detalhes, uma aula mais para iniciantes. Agora a outra mão lançando a teia. A tradicional posezinha dos dedinhos dele, que esse dedo ficou um pouquinho longo. E a mão, como eu sempre falo, não se assuste com o desenho da mão. A mão é um conjunto de cilindros, então treina bastante o desenho de cilindro. Use sua própria mão como referência, não se sinta meio amedrontado na hora de tem que desenhar a mão, não, tá? Torne parte do processo para que seja divertido também para você. E treine sempre. Quanto mais você treina, mais fácil as coisas vão ficando. Bom, aqui a musculatura do tórax. Vou colocar ela meio que se encaixa abaixo da axila. Aqui a gente faz arredondado. Aqui a parte das costelas, a musculatura do serrato aqui em cima e abdominal para cá. Mas eu não vou botar muito peso aqui não, tá? Ó, vou deixar bem levinho. Agora aqui, ó, quadril, aí a gente já vem para a coxa. Vai acompanhando também a proporção, para ver se está tudo mais ou menos na mesma proporção, para não ficar desalinhado. E nessa fase você ainda pode fazer ajustes, acertos. Se tiver alguma coisa que não está encaixando, não é porque você fez da primeira vez no esboço e não ficou bom que você vai acompanhar, né? Aproveita, se você viu que tem alguma coisa para melhorar, como aqui eu estou achando que esse joelho podia vir um pouco mais para dentro e a panturrilha também, eu vou aproveitar nessa fase ainda e ajusto, ó. Tá? Não fica refém do seu esboço. Tá saindo aqui o Homem-Aranha mais clássico. Vamos colocar a sombra aqui no pezinho dele, que tem a sombra do próprio pé, né? Então, a pose que não é uma pose muito dinâmica para o Homem-Aranha, geralmente ele é mais dinâmico, mas na próxima aqui é que eu vou chamar de a pose mais complexa. Vocês vão notar que ele está mais um pouco mais complicado de desenhar. E aqui lançando a teia. Agora é hora de colocar as teias, né, do rosto. Para o Homem-Aranha clássico é aquela fórmula. Ó, 3 teias para cima. 4 teias para baixo. E completa o caminho. Aí vamos fazer o desenho do uniforme e depois a gente coloca a teia. Luva, dependendo da posição do braço, uma parte vermelha, que desce em forma triangular até formar o cinto. Aqui nem vai aparecer porque está do lado de lá, e aqui desce novamente a luva. E a bota, vamos chamar de bota, mas é como se fosse uma meia, né? Aí a gente vai acompanhando mais ou menos o formato da linha guia, ó, vai colocar a aranha.
do logotipo. E aí cada um desenha a sua aranha. Tem vários modelinhos. Vou fazer a aranha mais classicona. Aí pode fazer aqui, ó, três linhas descendo na principal. E aqui começa a espalhar e abre, ó. Aqui no cinto, na bota. E aí é só completar com as teias, né? Daqui pra baixo, as teias são sempre pra baixo, tá? Então, teias descendo. Eu não vou fazer teia em cima da aranha para não ficar confuso. Vou pular o espacinho da aranha, deixo só ela. E a mão são umas linhazinhas assim. E aqui, ó, subindo a teia. E aqui, para baixo aqui a teia. Tá? Aí tem lá, né, mas você pode botar sombras e tal, melhorar o seu desenho. Colocar mais achuras. O John Romita fazia um uniforme com pouco contraste, ele fazia um uniforme azul claro, né? Eu até gosto, até prefiro. Mas aí é o gosto do freguês. Eu gosto mais do uniforme azul claro do Homem-Aranha do que um azul mais escuro, com muito contraste de preto. Eu acho que ele fica mais legal um azul claro com vermelho bem vivo. Mas vamos colocar algum contraste aqui, que contraste é uma parte importante do desenho, né? Se deixar tudo muito branco, fica muito sem graça. Tem que ter, o desenho fica sem peso, né? Na verdade, ó. Você acha algumas áreas para achurar e seu desenho ganha peso, tá? Agora vamos para o outro desenho, que é o Homem-Aranha Complexo. Vamos lá, a gente também termina a parte, finaliza, né? Usando o grafite 2B, define melhor todo o volume, a posição dos elementos. Aqui eu estou usando o grafite 2B, tá, pessoal? É uma lapiseira baratinha que eu comprei aqui do lado, que eu estava sem lapiseira 2B, minha tinha quebrado. 2B não, é 2.0. É bem baratinha mesmo. Eu também costumo trabalhar com outras lapiseiras, né? Tem um estojinho. Você pode usar, por exemplo, a 07. Ó, também gosto bastante. Só que tá sem grafite. Tem a 05, a 03. Aí você, todas com grafite 2B, tá? Ó. Aqui tá solta a pontinha. Não pode botar muita força, que o grafite muito fininho quebra à toa, né? Vou botar aqui para fazer um contorno com a... surgindo o nosso querido cabeça de teia, o amigão da vizinhança, Peter Parker, The Sensational Spider-Man, meu herói favorito ever, é ele na Marvel e ele e o Demolidor, cara, são os dois que eu mais gosto da Marvel, e na DC Comics é o Superman, que eu gosto de chamar mais de Super-Homem, e o Batman. Bem clichê eu, né? Então aqui, galera, o que, que eu estou tentando fazer nessa etapa aqui? Eu estou descobrindo aonde que está a musculatura dele, ó. Com tanta
com tanta sobreposição, né? Você tem que descobrir aonde que a musculatura está se encaixando nessa bagunça toda de linha aqui. Para ficar estiloso, para ficar bonito, mas também para ficar anatomicamente coerente, né? Mesmo que seja um desenho estilizado como esse. Isso aqui não é um desenho clássico, né? Um desenho científico. Então é um desenho estilizado, é um cartoon, né? Como o Jack Kirby gostava de se intitular, ele não dizia que ele era um desenhista, ele dizia que era um cartunista. Aqui, cara, o que, que eu vou fazer? Eu vou tascar sombra, porque tem muita sombra aqui. Vou deixar só umas arezinhas mais claras, como tivesse uma luz indireta ali, mas eu vou tascar sombra aqui. Inclusive aqui na parte de baixo da perna. E nos pés. Deixa a sombra trabalhar bonito aqui, ó. O outro pé não vai aparecer, que tá aqui de baixo. Ah, faltou a teia, né? Deixa eu botar a teia aqui. Fazer uma teia mais... mais complexa. Chamada teia espaguete. Tô fazendo mais rápido, né, cara? Pra aula não ficar muito longa, né? Depois, se você quiser, faz no seu tempo. Não precisa correr pra desenhar, não, tá? Eu desenho mais rápido, principalmente nos vídeos, pra não ficar aquele vídeo gigante, né? E você ficar sem paciência e sair pulando o vídeo igual um doido. Então aqui eu tô fazendo, inclusive, esses vídeos mais recentes aqui de tutoriais e dicas de desenho aqui do canal, estão sem edição de tempo, tá? Você tá vendo tudo em tempo real. Aqui já tem um problema, a mão não está encaixando na teia, tem que mudar a posição da teia. Essa mão está um pouquinho longa. Eu acho que essa aqui vai ter que ficar... pera aí. Por cima. Deixa eu refazer as mãos, que eu não gostei. Agora sim, acerta a teia. Já teia na posição correta. E agora a gente coloca fazer uma luz indireta aqui, ó, como se ele tivesse ao entardecer. A gente bota uma, se eu fosse colorir isso aqui seria laranja, ia ficar bem legal. Lembrando que isso aqui ainda é um esboço, né? Você pode finalizar com calma, fazer uma coisa mais legal. Aqui é mais um esboção ainda, bem solto e tal. Mas foi uma forma legal de mostrar como que uma coisa simples que é o bonequinho de palito consegue dar origem a uma figura bem mais dinâmica, né? Dá pra ver que não é uma coisa de outro mundo. Agora, o que, que eu vou indicar pra vocês? Já estamos chegando aqui ao final. O que, que eu indicaria, cara? Eu indicaria vocês treinarem bastante boneco de palitinho. Deixa ele com posições bem dinâmicas. Quanto mais você treina, mais fácil vai ser você fazer. E mais dinâmicos eles vão ficar. Então use e abuse desse recurso passados aqui pelo nosso querido John Buscema no livro
How to Draw Comics in the Marvel Way. Inclusive, tem esse livro publicado em português. Eu vou deixar a descrição aqui no vídeo se você quiser adquirir. Tá com preço bem legal na Amazon. E, poxa, é um livro que eu sempre uso, recorro, estudo, leio, indico para os alunos. É muito legal. Tá? E tem diversos exercícios bacanas como esse que a gente fez aqui hoje. Galera, vou ficando por aqui e até a próxima.